Pais e professores pararam as atividades nesta manhã para apreciar o aprendizado dos estudantes do projeto Frente e Verso da Escola Wilson Ed Molinari. Ótimo, é um exemplo para todos os bairros para ter esse projeto, porque as crianças não ficam na rua, né? Um grande ganho pelas mães que trabalham, que não tem aonde deixar as crianças, né? Então, esse lugar foi muito bom para as crianças agora. Cara, recreação é muito importante para as pessoas educar hoje a criança, tirar do mundo das drogas. No complexo Vilas Unidas, eles apresentaram lutas de capoeira, danças e muitas músicas. Isso tudo é apenas um pedaço do trabalho realizado pelos professores com 150 crianças durante todo o ano. É o chamado Escola Integral, que tira meninos e meninas do mundo das ruas e dos riscos da sociedade moderna. Uma oportunidade de mostrar para eles o trabalho que é desenvolvido ao longo dos anos. Então são várias oficinas, desde a oficina de artes, capoeira, dança, música, e a oficina de apoio pedagógico, que tem o intuito de ajudar as crianças que estão precisando de um apoio para avançar no quesito escolar, né? no que diz aprendizagem. As atividades físicas, as aulas de músicas e o reforço escolar mudaram completamente o comportamento e o rendimento dos alunos nas aulas regulares. Ele é uma extensão do projeto Esperança no Futuro, que é um projeto da escola, né? E hoje nós conseguimos aí a realização dessas atividades em tão pouco tempo. Nós temos percebido a mudança, assim, de postura dos alunos, que esse já é um trabalho que a escola faz dentro da educação moral.